E agora, quase indo embora dessa cobertura maravilhosa, vamos entrevistar um dos grandes amigos da noite, vulgo Pipoca. Por que, Pipoca, você acha que a Festa Brega é um símbolo de nossa cidade? A Festa Brega já se tornou tradicional, já são 13 anos, né? Nós participando juntos já passam 6 anos e é bom demais, né? Eu também concordo, pena que a luz acabou. Voltando ao nosso pequeno blackout, Rio de Janeiro está em formiga, aqueles blackoutzinhos. Pi, você acha que a noite vai prometer? Você acha que a noite vai somer? Ou você acha que a noite vai ter? A noite vai ter, a noite promete, não só essa, todas as noites. Formiga, sem dúvida, é uma noite excelente. Formiga é uma cidade excelente para você vir e se sentir brega e feliz. Fecha. E num oferecimento de Pé de Ferro, o sapato que ilumina a sua vida e detém o seu pé, vamos entrevistar esse novo casal dessa noite. O que você, linda jovem, espera desse lindo rapaz? Não, a cerveja não tá no rolo. O que eu espero dele? Deixa eu ver. Muito investimento, muita coisa boa. É, ela fala assim devagar, de repente. Mas você vai falar algo? Aqui uma linda amizade. Relacionamento sério nessa festa não há. Só há amizade, amizade, amizade. O que você acha dessa amizade? Ótima, muito boa. Ela realmente fala assim, devagar, devagar, devagar. Mas vamos chegar aqui também. Esse bigode, esse bigode. O que esse bigode tem a falar? Oi? O que você tem a falar da noite? Tá muito boa, né? Aproveitosa, um ar fresco, tá bom. Esse bigodinho seu, meio faltoso. Diferentes, né? Interessantes, igual a Andréia, por exemplo. E várias outras personalidades importantes. Muita gente boa, igual o dono da Gazeta do Oeste, né? Uma pessoa super importante. E principalmente a Andréia. Realmente, você acha, meu telespectador, essa nossa amiga que está aqui, você também deixou aquele cara esperando, esperando. E de repente ele foi simplesmente pro bar. E você estava no altar e pensava, onde ele está? Brincadeira, realmente você falou a verdade. O cara carregou uma tábua. E o que você sente? Muito mal mesmo. Recuperar o tempo perdido e sair fora. Realmente, aquele tempo perdido nunca volta. Estamos encerrando essa noite, por enquanto, nessa cobertura maravilhosa. À procura de nossos amigos Sandro Figueiredo e Tamar da Silva. Mas quem aparece aqui, Jô de novo. Jô, você já está pronta para ir para a festa? Prontíssima, a fim de me abafar com meu Brega Night. Tô aqui ao lado do meu lindo amigo Zé Maria, feliz demais. Sempre gentil e legal. Venha comigo. Você da linda... da linda suíte. Estamos chegando perto de Sandro Figueiredo. Nosso amigo. Nosso correligionário. Anfitrião da cobertura. O que você acha que procurou o fechamento das piscinas esse ano? Para atender o celular. Ele vai atender o celular só um minutinho e ele já está de volta. A cobrar ele não recebe. Sandro, você fechou a piscina e a sauna por quê? Piscina e a sauna aonde? Da cobertura. Ah, é perigoso, perigoso, perigoso. É isso aí, nosso amigo Sandro Figueiredo. Um prazer tê-lo sempre conosco, nosso organizador. Boa noite. Boa noite. Encerraremos a noite nessa linda cobertura.
com as piscinas fechadas e a sauna também, com Itamar da Silva, nosso grande amigo. Quem é tu, Tatu? Eu sou eu. E você, quem é? Ele não sabe nem onde que ele tá, coitado. Corujinho, você, meu grande amigo, desde a primeira noite brega, o que você tem a dizer aos nossos amigos? Eu tenho muita coisa a dizer, só que o tempo é escasso, então eu vou dizer pouca coisa. Quer dizer para você o seguinte, eu só não participei da primeira festa brega, certo? Da primeira. Mas da segunda em diante eu tô aqui até hoje. Eu tô achando importante, você não sabe o quê. Porque tem havido sempre renovação, certo? E a gente tá sempre aí. E é um teatro que todo mundo participa, isso é muito importante. Não pode morrer não, tem que continuar. Realmente, a festa brega é algo mais que uma simples festa, onde você expõe a sua roupa, onde você interpreta um personagem. Mas vem comigo que você não vai se arrepender. Venha, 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 venha. No som de Sidney Magal. Eu te amo. E no oferecimento de xarope de Ploples e nosso grande papel serralha, aquele que vem junto com o Mercholate, vamos entrevistar a nossa grande última figura da noite, Itamar da Silva. Itamar, estive ausente durante pelo menos uns 4 anos. O que você acha que a festa progrediu? Olha, Zé Maria, a festa progrediu no sentido, ela abrange toda a cidade, né? Isso começou com um grupo de pessoas e hoje ela abrange toda a cidade, toda a região. A festa brega, ela foi além fronteira, você entendeu? Ela é interestadual. Eu fiquei sabendo que Furnas Tu está lotada por causa da festa brega, é verdade? Furnas Tu está lotada por causa da festa brega. O pessoal, Zé Maria, estava alugando barracas em Furnas Tu, o pessoal de Belo Horizonte, Rio de Janeiro, São Paulo. E alugando barracas em Furnas Tu para vir na festa brega. Olha para você ver o alcance que atingiu essa festa hoje em Formiga. Eu tenho certeza que simplesmente a cidade não sobrevive sem a recreação de Itamar da Silva e Sandro Figueiredo, nossos grandes amigos e correligionários da alegria da cidade. Muito obrigado, você que esteve conosco essa noite. Baixo!
todo mundo sem sair de casa. Alô, som, som.